Não, o senhor tá bonito, senhor. Não, eu não sei. Não, o senhor tá bem, o senhor tá bem? Continua, senhor. O meu filho lá tem esse cara que na frente. Ele toca no meio. Toca essa aí que o senhor tava tocando? Agora eu não, sou comum. Vai, então toca pra nós, né? Toca aí, tô vendo ali, galera. Vou lá pegar o carro. Não, vocês têm violão, vocês têm que ter o conjunto certinho. Certinho. Tá certo, Zé? Toca. Vamos lá. Aí tu muda pra cá. Vamos lá. Foi. Eu não sei o que o senhor vai fazer. Não, foi. O senhor tá lá. O senhor faz assim, ó. Ei, bichão. Ei, o senhor faz isso aqui, ó. Lá menor, ou lá menor. Só melhor. Não, só melhor. E aí, galerinha? Olha. Quando ir pra cá, tu vem aqui, ó. Agora. Quando eu ir pra cá, tu vem aqui, ó. Toca muito esse Adãozinho, nós estamos ali na Floresta Encantada. Mas da onde é que ele saiu? Ele estava dentro de uma caverna ali. E aí? Nós encontramos Não. ele, e ele está fazendo parte da nossa egrégora aqui. Mas e cadê o Remy? Cadê o nome da cruzada? Foi abduzido. E o Joãozinho, nosso amigão? Ah, ele deve estar num canto. Opa, eu acho que ele tava no meio dos gnomos lá, a hora que a gente passou. Tomando um chá de cogumelo. Vamos encontrar ele depois. Ah, então vamos ver aqui como é que tá o amigão. Roteira. Não, baixa Suco de laranja. aquele bolo inteiro. Fábio, sente cheiro aí, Fábio. Não, tá dirigindo, mano. Dá bastante. Esse vai pro YouTube. Me filma aí, me filma aí. A gente está achando esse acampamento farroupilha aqui. Nós achamos louco aqui. O que é esse lugar aqui, né? Os caras apareceram do nada no escuro. Os caras vão embora na ruteira, na noite, meu. Sem luz, sem ninguém. Eles estavam passando. Olha lá, Olha os caras. os loucos estavam dentro da cachaça passando aquela ponte. Curte esse som, essa vibe aqui, né? Quando eu trago pra cá, tu faz isso aqui, ó. Quando eu vim aqui, tu vai lá assim. Eu não sei nada. Vai, corre. Aqui, ó. Tá, isso aí. Segundo esse brother aqui, é tudo uma queridez e uma boniteza. Que boniteza. É, mano, tá louco. Vamos finalizar aqui. Onde é que eu faço Pera aí, Rafa. Nada mais. Vai mesmo que tu sabe. Vem, isso aqui, ó.